Ah, esse lugar aqui é tão legal, né? Pena que vai chover. Vou levar lá no banheiro. Cordeiro. O que você veio fazer aqui no Rio, cara? Minha mulher queria conhecer a cidade. Como é que tá o Roberto? Trabalhando aí no escritório de um advogado. Quem diria? É, o Roberto te viu no aeroporto. Te viu e me falou. É. E por que que ele não veio falar comigo? Você não perguntou do Jorge, você não vai perguntar do Jorge, não? Claro. Como é que tá o Jorge? O Jorge morreu, tem 2 anos. Foi preso e morreu. Por tua culpa, o Jorge morreu. Eu gostava do Jorge. Ele era gente boa, sim. Era um cara de confiança, sabe? Sei. Sabe como é? Um cara em que você pode confiar, sabe? O que a gente fazia era errado. Na época parecia uma coisa certa, mas no fim aquilo estava me matando. Precisava começar de novo. Você não tinha o direito. Cordeiro. Aquela vida não era pra mim, não, Oscar. Era tudo vagabundo, cara. E a gente faz o que tem que fazer. Mas era a única que eu merecia. Robertão, um brinde ao Oscar. Porra, Oscar, maluco, aí. Canta muito, Oscar. Porra, Oscar, pode. Por favor, canta essa porra aí. Você tem aqui, por favor? Bora, rapaz. Porra. Caralho, maluco. Bom, você lembra das regras, né? Uhum. Sabe por que eu vim falar com você? Sim.
A gente faz o que tem que fazer, Oscar. Eu fiz o que eu tinha que fazer. E agora você faz o que tem que fazer. É a única coisa que faz sentido. Sempre foi.